E aí, rapaziada do canal Cheveteiros L, beleza? Hoje a gente vai conversar um pouquinho aí sobre barulho nas rodas aqui nas pinças, que costuma fazer normalmente quando essa pecinha aqui estraga, ó. Isso aqui é uma molinha, pessoal, que vai aqui na pastilha de freio do Chevette. Eu comprei as pecinhas, foi um pouquinho difícil de achar, acabei tendo que comprar no Mercado Livre, mas muitas pessoas acabam deixando sem, né? Ou às vezes quebra essa pontinha aqui, ó, da chapinha, e ela simplesmente cai, que foi o que aconteceu aqui no meu caso. E aí começa a incomodar o barulho, pessoal. Você começa a andar com o carro, começa a fazer barulho, quando você pisa no freio, as pastilhas assentam e aí o barulho para. Não dá influência nenhuma de correr risco, de ficar sem freio, mas incomoda bastante esse barulho, pessoal. Então hoje eu vou estar colocando as chapinhas novas aqui e vamos evitar esse problema aí dessa trepidação das pastilhas no disco aí, que acaba enchendo bastante as nossas paciências aí. Beleza, galera? Vou pegar algumas ferramentinhas ali, vou começar a tirar o pino. A gente vai bater o pino aqui, ó, da pinça, como se a gente fosse trocar uma pastilha normal, e vamos colocar a chapinha, que é a mola, aqui no local. Beleza, galera? Bom, rapaziada, agora eu vou estar mostrando para vocês aqui como que a gente coloca aqui as chapinhas aqui para evitar a trepidação da pastilha, beleza? Bom, eu já dei uma pré-batida aqui. A gente dá uma batidinha nesses pinos, beleza? Volta aqui os pininhos para trás e vamos colocar a chapinha aqui, ó. Coloca a primeira de baixo, dá uma pequena batida e vamos colocar a segunda. Vocês podem ver aqui que ela faz uma pressão, ó. Beleza? Eu vou dar uma pressionadinha aqui, até para conseguir colocar o pino. Um pouquinho de trabalho, pessoal, até porque a molinha é nova, mas é isso aí, ó. Pronto. Bom, galera, é isso aí, tá? A mola tá no lugar. E agora essa mola vai evitar que as pastilhas fiquem vibrando e fazendo barulho aí. Beleza, galera? Bom, quem gostou do vídeo aí, é algo simples, mas que incomoda bastante, pessoal, né? Essa aqui é a pinça original do Chevette. Existem várias pessoas aí que usam umas adaptações, colocando a pinça de Corsa. É muito legal, tá, galera? Eu pretendo fazer isso aí mais pra frente também, mas nesse momento, como ainda não dá, e para outras pessoas que também ainda não conseguem, não tem condição de fazer essa adaptação agora, essa mola aqui vai ajudar a tirar esse barulho dessa trepidação das pastilhas de freio. Beleza, galera? Quem gostou, curte nosso canal aí, dá uma força, compartilha nosso vídeo, se inscreva. Logo mais a gente vai ter vídeos legais aí, vamos fazer uma viagem legal aí com o pessoal aí. E aí vai sair bastante vídeo legal aí, vou mostrar bastante Chevettes aí. Fiquem atentos aí no canal, galera. Valeu, hein? Abraço.